Acesse o site do Minecraft em um navegador. Clique em Entrar, no canto direito superior da tela inicial do endereço. Escolha Registre 1 aqui. O link na parte inferior da tela, ao lado de Não tem uma conta? Você será levado à tela de criação de conta. Preencha os campos abaixo para criar o perfil na Moldier. Clique em Criar conta, o botão verde no fim da página. Uma janela de verificação de identidade abrirá. Confirme sua identidade. Geralmente, será preciso escolher todos os quadrinhos com um certo objeto, hidrantes, carros, semáforos, entre outros, e clicar em Verificar. Obtenha o código da Moldier. Para terminar de criar a conta, será preciso inserir um código de 4 caracteres que a Moldier enviará ao e-mail que você escolheu anteriormente. Digite o código no campo de texto na parte inferior da tela, na página do Minecraft. Clique em Verificar, mais abaixo. A conta será criada e você será levado à página para comprar o jogo. Se quiser, prossiga e adquira o Minecraft, ou saia para comprá-lo posteriormente. Acesse o site de migração aqui. Essa técnica é voltada para usuários que possuem uma antiga conta premium do Minecraft. Ao migrar, haverá mais opções de segurança, integrando o jogo à biblioteca da Moldier. Digite os detalhes da sua conta premium do Minecraft. Insira os detalhes da nova conta. Eles serão utilizados para entrar no perfil da Moldier. Marque a caixa de seleção, e Accept, embaixo da seção, Date of Birth. Você aceitará os termos de uso da Moldier. Clique em Migrate Account, Migrar conta, no fim da página. Uma página de verificação será exibida. Para finalizar a criação da conta, será preciso inserir um código de 4 dígitos. Ele foi enviado anteriormente pela Moldier. Digite o código no campo de texto que está no fim da tela. Clique em Verify, verificar, também na parte inferior da página. A migração da conta do Minecraft será feita ao e-mail associado com a Moldier. Curta o vídeo e inscreva-se no nosso canal para receber mais dicas.